Olha a bomba! Camila Pitanga, uma das atrizes mais lindas e desejadas do Brasil, mudou de time e, segundo amigos, está namorando uma mulher. Fala galera, desde que estreou nos final dos anos 90 novelas da Globo, bom, de lá pra cá, Camila Pitanga se tornou uma das mulheres mais desejadas do Brasil. Até então, só namorava com homens e vários famosos, mas agora, segundo amigos e segundo o site Extra, que é do Grupo Globo, empresa que Camila Pitanga trabalha, ela estaria ou está namorando uma mulher. E pior não, que bom, esse relacionamento já está durando um bom tempo. Segundo amigos que falaram à publicação, ela está feliz e muito feliz, mas não quer expor a vida particular dela para nenhum site de fofocas, para ninguém, mas muita gente está curiosa para saber. Será que essa namorada da Camila Pitanga é uma cantora famosa? Será que é uma atriz global? Será que é uma celebridade, uma subcelebridade? Quem é a namorada da Camila Pitanga? Os amigos falaram que elas estão juntas há um bom tempo. Não foi uma coisa de dar beijinho, beijinho, como a Anitta faz, como outras famosas faz. Não, é um namoro sério que já está durando um bom tempo e que muitas pessoas que são chegadas, que são íntimas à atriz, revelam que deixaram ela muito feliz, e aí quem é essa? Camila Pitanga sempre foi uma mulher forte, uma atriz fenomenal. Todo mundo quer saber. Se você souber, conta aqui pra gente quem é a namorada da Camila Pitanga. Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal Bloco Social.